Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui no canal De Olho nos Famosos e hoje vamos acompanhar mais um pouquinho do resuminho da Zilu Camargo. Ontem ela estava aqui se despedindo da Camila, sua filha, que ela ficou muitos dias na casa da Camila, né? Então as duas estavam com o coração dolorido. E a Zilu já embarcou e ela também estava no avião, né? Com o coração partido ali, falando que a família dela é tudo para ela. Se ela pudesse, ela ficava sempre por perto. Mas a Zilu tem a vida dela lá nos Estados Unidos, né? Então vamos acompanhar o resuminho de hoje. Também vocês vão ver que a Zilu passou em Miami, na casa de uma amiga dela. E qualquer outra novidade que tiver, né, sobre a chegada da Zilu em casa, eu vou estar trazendo para vocês. Então fiquem de olho por aqui. Estou aqui no avião voltando do Brasil para Orlando. Coração, ó, muito forte, doendo, já com saudade do meu filho. Difícil, né? Despedida, difícil você voltar. Quando chega é tão bom, mas quando você volta é muito dolorido. Dói muito, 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 muito. Mas logo, logo estarei de volta, se Deus quiser. Já estou aqui no avião, daqui a pouco eu estou lá na minha casinha. E é isso, é isso. Mas sempre vai ser assim, né? Sempre que eu vier vai ser muito bom, sempre que eu voltar vai doer bastante. Aí no final a gente vai acostumando, mas não é fácil não. Não é fácil porque minha família é a coisa mais importante da minha vida. Se eu pudesse, eu ficaria perto deles o tempo todo. Em Miami, já, ó, que do lado do Aventura Mall, tá bem ali, ó, naquele estacionamento Aventura Mall, ó, aqui na casa da minha amiga Ruth. E o vídeo de hoje é esse, eu espero que tenham gostado de acompanhar aí a Zilu já no avião, né, já chegou em Miami, na casa da amiga dela, e logo ela vai estar em casa e eu vou atualizando vocês aí, cada passo, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Obrigado pela presença de todos e fiquem por aqui. Quem gosta de acompanhar a Zilu e também eu acho assim que tem muita gente que tá tendo uma nova ideia sobre a Zilu Camargo, né? Que no começo dos vídeos tinha muita gente que falava muito mal e atacava bastante, mas agora eu tô vendo que as pessoas estão tendo uma nova visão da Zilu Camargo. Então, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.